Mocinho, esse aí é o famoso estoura V1, não tem V1 que aguenta ele não. Mocinho. Ei, lá vem o Marquito. Ó, tem uma novidade aqui. Fala aí, Maurinho. Vai lá, Paulinho, Maurinho. Tem uma novidade. Quero dizer o seguinte. O prefeito Valdomiro Lopes tá aqui no meio do pessoal. Aqui? Aqui. Ele vai anunciar uma novidade aqui pra essa galera da sua. Ah, é? Já tá aqui. Eu cadê o prefeito? Que o prefeito já subisse aqui no palco pra contar essa novidade na história de Rio Preto. Carlão! Então vamos convidá-lo. Ô, prefeito! Pede pelo vinho. Prefeito Valdomiro, cadê o senhor, prefeito? Tá. Vem, suba aqui! E ele vai contar essa novidade. Então é só chamar. Quanto isso, maestro? Quanto a gente aguarda o prefeito? É uma novidade que a cidade vai parar. A cidade vai parar agora. É uma novidade que ele vai contar aqui hoje. É surpresa, surpresa. Então é uma novidade surpresa que toda a população presente vai saber daqui a pouquinho aqui. Vamos fazer suspense. Quanto isso, ô maestro? Vamos botar o povo pra dançar aí, maestro? Solta o som aí, meu velho. Tchê, tchê.